O presidente Jair Bolsonaro anunciou hoje oficialmente a ida do ministro Floriano Peixoto, que ocupava a Secretaria-Geral da Presidência da República, para a Presidência dos Correios. Com a mudança, a Secretaria-Geral tem novo comando. Jorge Antônio de Oliveira vai chefiar a Secretaria-Geral da Presidência. Ele ocupava o cargo de subchefe de assuntos jurídicos do Planalto. O presidente entendeu por me colocar à frente, mas com compromisso de manter a condução da subchefia para assuntos jurídicos. Floriano Peixoto será o novo presidente dos Correios. A minha missão é resgatar a credibilidade, é fortalecer o desenvolvimento financeiro da instituição, e essa questão relativa à privatização ficará sobre a decisão do presidente Bolsonaro. E ao responder perguntas dos jornalistas, o presidente negou que a retirada da articulação política da Casa Civil tem esvaziado a pasta do ministro Onyx Lorenzoni. Ele está fortalecido, no meu entender. Aqui não tem ministro fraco ou forte. Todo mundo tem que jogar junto. O presidente Bolsonaro defendeu mais uma vez o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, sobre o episódio do vazamento das supostas mensagens trocadas entre ele e os procuradores da Operação Lava Jato. Eu acredito que ele saiu muito bem no Senado e saiu mais fortalecido do que entrou. E para mim é motivo de honra e orgulho tê-lo em meu ministério.